verdade. Pra saber viver, é só olhar o mundo e aprender. Embaixador do Unicef, Renato junto daqui para frente aqui em São Paulo, do Ibirapuera. Vamos viajar no mundo da fantasia, no mundo do faz de conta, junto com vocês aqui na cidade dos brinquedos. Com muita emoção, muito amor, muita festa, muita alegria, está no ar Criança Esperança 96. Nós vamos dar tentada mais um passo para resolver o problema da criança brasileira. Isso aí. Cada dia nós temos mais certeza de que a miséria, a fome, a violência não vão mais fazer parte do dia a dia das nossas crianças. E na nossa viagem pelo tempo, nós vamos comemorar 50 anos de Unicef e 30 anos dos Trapalhões. E eu peço a Deus para que Ele me dê mais 30 anos para agradecer o carinho de todos vocês. Agora a campanha oficialmente está no ar. Faça suas doações, telefone, e vamos começar a festa com a nossa embaixadora, o Furacão.
feliz. Cantar e cantar e cantar, a beleza de ser um eterno aprendiz. Ai meu Deus, eu sei que a vida devia ser bem melhor e será. Mas isso não impede que eu repita. Diz, é bonita, é bonita e é bonita. Vira poeira! Viver e não terá vergonha de ser feliz. Continue a ligar pra gente. Parabéns à Rede Globo por esses 11 anos de programa. Esse momento de esperança para a criança brasileira. Agradeço como embaixadora do Unicef no Brasil, junto com Renato Aragão. Obrigada a todos vocês. Continuem com a gente. Viva Criança Esperança! Olha aqui, pessoal, eu vou trazer um amigo, um companheiro, que ele vai dizer para vocês, segundo a opinião dele, qual é o melhor time de futebol do país. Então, cada um tem a sua opinião, não é verdade? Segundo a opinião dele, ele vai dizer para vocês o melhor time do país. O meu companheiro Dedé Santana. Corinthians! Ah, até agora tá dividido isso aí, Dedé. Arranja outro time, porque a rapaziada aí, ó, tem uns aplaudindo, outros vaiando. Olha aí, Dedé. Arranja outro time. Não deu? Arranja outro time, porque... Não deu, não? Tem um pessoal insatisfeito aí. Esse aqui não tem falha. Esse aqui é o melhor do Brasil. Grêmio! Grêmio! Tá de acordo, né? Olha aí, grande parte ou alguém aí não está de acordo.
É um grande time, todo mundo sabe. Tem outro time? Vamos ver qual é o outro time. Bom. Vasco! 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 É, tá faltando. Funcionou esse? Não. Ei. Por mim funcionou. Pra mim funcionou, pra rapaziada aí não. Tem que arranjar outro time, Dedé. Flamengo! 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 É esse? Não é o Flamengo? Então arranja outro time aí. Palmeiras. Palmeiras. É o Palmeiras. Tá dividido. Não é o Palmeiras. É, companheiro. Tá tudo dividido aí. Arranja outro time aí. São Paulo. São Paulo. São Paulo. São Paulo. Olha aí. São Paulo, o melhor time do Brasil? São Paulo! Tá dividido, ainda tá dividido, Dedé. É o São Paulo? Ok, então encerrou aqui, vamos encerrar. Não encerrou não. Não? Não encerrou não. Não? Você não sabe mostrar o time? Não sabe, então. Tem outro? Cruzeiro! Cruzeiro! Bom, Dedé, segura aí. Você tem time melhor do que esse? Agora eu sim, eu posso dizer a todo mundo qual é o melhor time do Brasil. Não, não é o melhor time do Brasil, não. Segura aqui. Melhor time do mundo. Que melhor time do mundo é o São Paulo? Brasil! Brasil! E agora, Dedé? Vamos esquentar, vamos esquentar a festa! Zeca vamos. Pagodinho! É. Vem de lá! Aperta o fone, safadinha! Quem não conhece essa menina chique-chique que botou uma boutique para a vida melhorar? Pedro Caroço, filho de Zé Fagamela, passa o dia na esquina fazendo. Antigamente a Severina, coitadinha, era muito pobrezinha, ninguém queria namorar. Mas hoje em dia é só porque tem uma boutique, pensando em lhe dar trambique, Pedro quer lhe paquerar. Ele tá de olho, ele tá de olho, olha aqui, ele tá de olho, ele tá de olho. A Severina não dá conta e essa Pedro, e acho que ela tem medo de perder o que arranjou. Pedro Caroço é insistente, não desiste. Na vantagem ele persiste, finge que se apaixonou. Ele tá de olho, ele tá de olho, ele tá de olho, ele tá de olho. Chique que botou uma boutique para a vida melhorar. Pedro Caroço, filho de Zé Fagamela, passa o dia na esquina fazendo aceno pra ela.
Negra! Olha só você, depois de me perder. Veja só você, que pena. Você não quis me ouvir, você não quis saber. Desfez do meu amor, que pena, que pena. Hoje é você que está sofrendo, amor. Hoje sou eu quem não te quer. O meu coração já tem um novo amor. Você pode fazer o que quiser. Você jogou fora o amor que eu te dei. O sonho que sonhei. Isso não se faz. Você jogou fora a minha ilusão, a louca paixão. É tarde demais. Que pena. Que pena, amor. Que pena. Que pena, amor. Fazer o que quiser. Você jogou fora o amor que eu te dei. O sonho que sonhei. Isso não se faz. Você jogou fora a minha ilusão, a louca paixão. Que pena, amor. Que pena. Legal. Seguinte, gente. Vamos continuar junto com o Renato Aragão, junto com a Unicef, ajudando essas crianças brasileiras que tanto precisam da gente e de vocês. Legal. Um beijo. Obrigado, meu querido. Obrigado, Renato. Parabéns. Sucesso por esse trabalho você. Todo. Tchau. E aí, pessoal? Quem está na frente das doações? Rio de Janeiro, São Paulo, Bahia, Minas Gerais, Ceará, Rio Grande do Sul. Vamos saber como é que está o placar. Vamos chamar Central Globo de Jornalismo, Leilane Neubart. Olha, Renato, as pessoas estão ligando do Brasil inteiro, de norte a sul, do Amazonas ao Rio Grande do Sul, as pessoas estão ligando e fazendo a sua contribuição. Nós já recebemos 238.832 telefonemas. As doações chegaram a um total de 1 milhão
419.980 reais. Aplausos da turma pra você, Lelé. E eu tenho certeza que vai aumentar ainda mais com esse show bonito que vocês estão fazendo aí, com essa participação de todos os artistas, com o seu comando, frente à Unicef e ao Projeto Criança Esperança. Eu tenho certeza que as pessoas vão ligar cada vez mais, Renato. Muito obrigado, querida. Fique aí de plantão, trazendo informação pra turma de todo o Brasil. Obrigado. Eu fico sem graça, até emocionado, na verdade, desse carinho de vocês. Obrigado. Eu quero que vocês recebam com esse mesmo carinho o grande amigo Beto Carreiro. Parabéns, parabéns, Renato, pelos 30 anos de alegria ao Brasil. Parabéns à Unicef pelos 50 anos e à Rede Globo por 11 anos fazendo esse programa Criança Esperança. Este programa que é um alerta para que nós olhemos para a criança brasileira. E você, papai, que está aí ao lado do seu filho, vamos ajudar a criança carente. Vamos ajudar a tirar o menino de rua. Vamos dar um lar, um teto e escola para ele, como é o desejo de Renato Aragão. Obrigado. Muito obrigado, Beto. Agora, Aragão, Aragão, eu tenho uma surpresa para você. Eu gostaria de trazer um bebê. Bebê para cá? Um bebê que tem 3 anos e meio, mas já pesa. É seu filho? É minha filha. Ah, sua filha? Pesa 800 quilos. Ah. Com vocês, Baby. Renato, equilíbrio absoluto. É incrível, não, Renato? Aplausos para Baby. E agora, equilíbrio sobre as duas patas. Baby Elefante e seu adestrador, Mr. Yenda. Agradecendo ao público. Ok? Ela vai tocar agora a gaita. Está formando seu conjunto musical. E agora, rock and roll. Vamos lá, acompanha, Baby. Menos de 3 anos de idade. E agora treinando a dança da garrafa. Tá treinando a dança da garrafa. Agora ela vai sentar. Baby. Agora tocando o bumbo.
E agora, minha gente, uma habilidade das mais difíceis. Ela vai tentar um equilíbrio sobre esse rolo. É bastante difícil. Pedimos muita atenção. Realmente é muito difícil para fazer num palco. Opa, baby. Baby. Felizmente. Ok. Aplausos para Baby. Agora Tânia. Não? Não, Tânia. Tânia, mais um. Tânia. Mais uma maçã? Roberto, quantas maçãs ela come por dia? Quantas maçãs ela come? Baby, baby, agora, peraí, um momento. Opa! Baby, baby, me larga, baby, me larga. Uma maçã para baby. Devo dar? Deve dar? Devo? Não? Baby. Obrigado. Alô? Momento, momento. Misterianda, não quer deitar? Não? Olha, toda criança quando vai deitar, ela gostaria de um travesseiro. Ô, Tânia, pera um pouquinho, eu vou arrumar o travesseiro. Por favor, um travesseiro. Ok. Agora, Tânia. Agora. Ok, agora sim. Tânia! Baby elefante, Tânia. Ok, Tânia, vamos levantar? Vamos levantar, Tânia? Tânia! Não, ela está confortavelmente instalada, ela não quer se levantar, não. Tânia, por favor. E anda. Agora vamos dar um presentinho para ela? Não, senhorinha. Pode botar. Baby! É, baby. Vamos levantar. Oh. Baby, elefante, Mr. Yanda. Tem mais, tem mais. Opa. Tem. E agora, um truque quase que impossível. Baby vai equilibrar sobre um cilindro giratório. Vai tentar uma parada de patas. Aplausos para Tânia. Renato, essa é a primeira vez que ela faz um número completo em um palco de televisão no Brasil. Agradecendo ao público. Agora ela vai... ainda continuar o agradecimento com o lencinho. Tchau! Tchau! Tchau. Aplausos para Baby Carreiro! É a minha filha, a minha filhinha Tânia. Os nossos aplausos para Baby Carreiro! Baby Carreiro! Atração. Obrigado, de Beto Carreiro. Tchau. Parabéns, Beto, pra você. E agora vamos continuar.
Suzana Vieira e Marcos Frota. Que festa bonita, Suzana! Foi maravilhosa! Bens a Deus, bens a Deus. Que coisa fofinha, se elefoa! Falar um pouquinho sério, você. A Constituição proíbe o trabalho de crianças e adolescentes com menos de 14 anos, a não ser que ele seja um aprendiz. O Estatuto da Criança garante ao jovem o direito à profissionalização e à defesa no trabalho. Crianças e adolescentes não podem ser escravizadas. Crianças e adolescentes são seres que estão em desenvolvimento. Vamos ajudar o Estatuto da Criança a ser cumprido. Vamos criar um país mais feliz e um país melhor. Esse texto na boca de uma das maiores estrelas do nosso país ganha uma repercussão fortíssima. Se vocês pensarem, mais da metade das crianças do nosso país vivem hoje num estado de profunda miséria, de profundo abandono, num estado total de pobreza. São crianças de famílias que têm menos da metade de um salário mínimo para dedicar aos seus filhos. E isso, é claro, atinge, prejudica o desenvolvimento da criança, a nutrição, a saúde e principalmente a educação. Todo mundo sabe que a salvação do Brasil está na educação das nossas crianças. Só nas grandes cidades são mais de 16 milhões de crianças abandonadas. Eu acho que isso está na hora da gente mudar. Todos nós, juntos, podemos fazer qualquer coisa, um pouquinho que seja, para tornar essa situação menos triste e mais feliz. Viva o Brasil! Viva! Eles vieram para cantar para vocês e para todas as crianças do Brasil. Quem são? Gera Samba! Salvador, é o novo som de Salvador. Paquerê, paquiru. É o novo som de Salvador, é o novo som de Salvador. Paquerê, paquiru. É o novo som de Salvador, é o novo som de Salvador. Paquerê, paquiru. É o novo som de Salvador, é o novo som de Salvador. Paquerê, paquiru. Tira a cadeira e abra a roda, menina, é hora de quebrar. Tira a cadeira e abra a roda, menina, é hora de quebrar. E vai descendo, vai. E vai descendo, vai. E vai descendo, mãe. E vai descendo, vai. E vai descendo, mãe. E vai subindo, vai. Se requebrando, mãe. Bem gostosinho, vai. Se requebrando, mãe. Essa menina não é capaz de botar o pião pra rodar. Ai. Essa menina não é capaz de botar o pião pra rodar. E vai descendo, vai. E vai descendo, vai. E vai descendo, mãe. E vai descendo, vai. E vai descendo, mãe. E vai subindo, vai. Se requebrando, vai. E vai subindo, vai. Não vai, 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 domingo ela não vai, não vai, vai, vai. Se
mete em cima, mete embaixo. Tudo que é perfeito a gente pega pelo braço. Joga lá no meio, mete em cima, mete embaixo. Depois de 9 meses você vê o resultado. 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 Segure o tchan, amarra o tchan. Segure o tchan, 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 tchan. Segure o tchan, amarra o tchan. Segure o tchan, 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 tchan. Esse é o Gera Samba arrebentando no pedaço. Joga lá no meio, mete em cima, mete embaixo. Esse é o Gera Samba arrebentando no pedaço. Joga lá no meio, mete em cima, mete embaixo. Segura o tchan, amarra o tchan. Segura o tchan, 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 tchan. Segura o tchan, amarra o tchan. Segura o tchan, tchan. Que nasce torto, nunca se direita. Menina que requebra mãe, pega na cabeça. Ó que nasce torto, nunca se direita. Menina que requebra mãe, pega na cabeça. Domingo ela não vai. Vai, vai. Domingo ela não vai, não. Vai, vai, vai. Olha, domingo ela não vai. Vai, vai. Domingo ela não vai, não. Vai, vai, vai. Então segura o tchan, amarra o tchan. Segura o tchan, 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 tchan. Diga aí, segura o tchan, amarra o tchan. Quem gostou, joga a mão em cima e bate pro carro de pau! Quero ver Salvador contribuindo com as crianças do Brasil! Com certeza, Salvador! Salvador! Vamos chegar junto também, hein? Ui. Vamos deixar! Com segura certeza! Segura o tchan! Segura o tchan, Renato! Tchau, moçada! Vamos segurar o tchan! Uma pessoa muito querida de vocês! Mário Gomes! Oba! Fala, Renan. Tudo bom? Tudo bem? Que beleza é essa aí, cara? Você é minha bonequinha aí. Sua filha? Minha filha. É. Uma homenagem para as crianças, né? Quero dar meus parabéns pelos 30 anos de alegria, esses 30 anos Obrigado. Tão bem construídos da sua carreira, maravilhoso. E os 50 anos do Unicef também, um espetáculo, uma obra fantástica, não é, pô? Da maior importância. Muito obrigado, Mário. E aliás, você... a importância é fundamental, né? E você vai cantar para nós? Ou o que é que você vai fazer? Ué, cantar, eu acho que é só um detalhe. Acho que a minha presença aqui é para fazer uma homenagem às crianças, porque as crianças representam, sem dúvida nenhuma, um amor mais puro, mais sincero, mais verdadeiro. E o amor, sem dúvida nenhuma, é tudo na vida. Quem tem amor, tem tudo, consegue tudo que quiser. Então eu acho que a minha presença é mais para homenagear as crianças mesmo. É isso aí. Um beijo grande para todo mundo. Então vamos lá. E vamos lá. Com Mário Gomes. Com vocês,
falar um pouco dessa criança, que é a criança que existe dentro de todos nós, não é? E, sei lá, eu acho que a criança é tudo. A minha vontade de vir a esse programa foi para que realmente a gente fizesse um pouco mais pela criança. Não terminou não, tem uma surpresa aí atrás. Eva Vilma! Obrigado a todos e muito amor no coração, que é o caminho de tudo. Muito carinho para todo Obrigado, mundo. Beijão grande. O amor entre pais e filhos é fundamental. Abrace, mas abrace sempre sua filha, seu filho. Tenha sempre uma palavra de carinho para com eles, sempre de amor e de respeito. Respeito é um dos itens importantes dos direitos da criança. O direito ao respeito é o que garante a criança e o adolescente contra qualquer violência física, psíquica ou moral. Ele defende crianças e jovens de até ameaças, porque ele pune quem não respeita, quem atenta contra esse direito, seja por ação ou uma omissão. Os direitos da criança, reconhecidos pelas Nações Unidas, dizem mais, dizem muito mais, garantem que toda a criança tem o direito de crescer num ambiente de solidariedade, de compreensão, de amizade, de justiça, de amor. O amor entre pais e filhos leva, evidentemente, ao amor entre irmãos. Ai, como é bom a gente ver irmãos unidos, enfrentando a vida juntos, fazendo sucesso juntos, cantando o amor. Leandro e Leonardo. Não dá pra ficar.
chamar? Vou dar uma pista, hein? O nome deles é Sucesso e eles chegaram pra ficar. Adivinha? Zezé Di Camargo e Luciano! Acredito.
Muito bem. Eu quero... Você tá aí, vou tocar bongô. Sai de cima de mim. Sai de cima. Levanta. Levanta. Forma. Entra em forma. Entra em forma. Quem é que não parou? Atenção, barriga pra dentro, peito pra fora. Barriga pra dentro, peito pra fora. Atenção. Pelotão no pé esquerdo comigo. Contar. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. O sargento é carrapato. Quem é o palhaço? Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Cinco, seis, sete, oito. E tem cara de biscoito. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Cabeça erguida. E a cara lambida. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Bate forte com o pé. O sargento tem chulé. É o palhaço. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. O peito pra frente. A poupança pra trás. Quem disse isso aí? Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Sempre fui um bom milico. Com a cabeça de pinico. Atenção, pelotão. Pelotão. Muito bem. Maestro. 49. Eu acabei de falar, eu não falei. Alto. É por isso que tá alto. Você mandou alto, tá alto. Agora, se é pra baixo, diga abaixo. Muito bem. Abaixo! Ô, rapaz, o que tu fez? Ô, rapaz! Eu te mato! Não. Eu te mato! Calma, calma, sargento! Não faz isso! Sargento, mata o quê? Eu vai mato. Matar ele que pisou no seu pé? Eu mato você que tá em cima dos meus pés, miserável! Sai daqui! É de forma! Sim, senhor! Atenção! Pai. Instrução de conhecimentos gerais! Sim, senhor! 48! Pronto! O que é que usa no braço? Um soldado como insígnia usa no braço da infantaria. Dois fuzis cruzados. E da cavalaria? Dois cavalos abraçados. São duas bandeirolas. Duas bandeirolas. 48. Pronto, sargento. Quando o ataque é feito pelo ar, quem faz? A aeronáutica. E quando é pelo mar? É. Os piratas. Os piratas. Os marujos. Jos. Os marujos! E por terra? Os pés sujos! Fabinho, tu é idiota! Tu é burro! Exercício de combate, que der a cadeira! Pega uma cadeira! Uma cadeira rápida aqui! Atenção! Exercício de combate! Bota a cadeira aqui! Aqui! Você! Naquela posição! Cobre aqui! Você cobre a esquerda lá. Mais ágil, mais ágil. 48. Pronto. Naquele ponto ali, rápido. Mantém a posição, isso. Mantém. Muito bom. Muito bom, muito bom. Mais na frente. 49. Ah. Você me acompanha. Eu vou ficar de olho lá, na minha frente. E você fica de olho na minha retaguarda. Hã? Ah. Eu vou ficar de olho observando o campo inimigo na minha frente. Você fica de olho na minha retaguarda. Atenção, 49! Oi! A posição que você está, tá dando pra ver bem o alvo? Não, tá assistindo novela, sabe? Tá vendo novela aí atrás? Tô! Que novela você tá vendo? O fim do mundo! Afasta! Afasta! Me protege, me protege, fica lá! Atenção! Atenção, exercício de combate na retaguarda! Preparar lançamento de fogo! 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 Preparar fogo! Eu quero esse fogo alto para 650 metros! A observação! Preparar fogo! Mantém, mantém a posição de fogo na retaguarda! Inimigo se mexeu para 600 metros!
Atenção, 49! Ah. Procura regular esse fogo para acertar no meio do alvo. Tá. Inimigo, tá bem no alvo. Mantenha a posição de fogo na retaguarda. Tá, vambora. Inimigo recuou. Suspender fogo. Suspender. Suspendi o fogo. Tira a cadeira. Suspendi o fogo. Calma, senhor. Arô. Arô, arô. Que oração. Me dá aqui. Ah, é. Viu o que tu fez? Viu o que tu fez? Vai pra dentro do barril como castigo. Acabou a palhaçada. Ele vai botar no barril. Barril. Não faz isso não, sargento. Vai pro barril. Não faz isso não, sargento. Ele pode morrer ali dentro. Vai pro barril, ele. O rapaz foi pro hospital outro dia. E vai você também. Mas se ele quer... Dentro do barril. Dentro do barril. Não faz isso. Bota no barril. Entra no barril. Dentro do barril. Entra no barril. Bota... Ai. Ai. Entra... Eita, do barril. Entra! Tapa! Tapa! Que é? Deixa eu morrer. Deixa eu morrer. Palhaçada aqui não. Vai ficar dentro do barril ali. Acabou. Morto. Pode ir embora. Morto. Pro espetáculo. Pronto. Pode ir embora. Pronto. Olha, conversa. Quem manda aqui é vocês. Tira! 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 Quem vai comandar agora o espetáculo Criança Esperança é o grande pinça, tá? É. Acabou! Acabou! Mas. Quem vai comandar sou eu! Não vai sair, não vai sair! Não vai sair, acabou! Não vai sair, não! Vai ficar ali! Palhaço! É um palhaço! Quem vai comandar daqui pra frente sou eu e acabou! Tá bom? Vou tirar ele. Destapa. Vou tirar, sargento. Destapa isso aí. Toma, toma aí. Vou... Ih! De... Ué! Ué! Sumiu? Ué, o Didi sumiu? Oh, cadê? Aonde é? Aonde é que ele está? O cara sumiu! Olha, viu? Rede Globo! Oi! Que é isso? Sargento! Cadê o cara? Ô, oh, rapaz, sargento vai meter todo mundo em cana por tua causa, hein? Rapaz, vou cantar a música pro sargento. Sargento feliz, quebrou o nariz. Se eu fui ao hospital, tá passando mal. Se eu fosse o Dedé, cheirava chulé. Ei! Se eu fosse o sargento, eu era o nojento. E nojento! Para com isso. Ei, cadê o sargento? Ó, oh, não faz comigo, não. Tu sabe que eu casei semana passada, hein? Ah, o Dedé casou. Casei. Cadê? Cadê o sargento? Hein? Ih, atrás! Ih, atrás! Ih, sujou, hein? Joga na tela. Vou te jogar lá embaixo. Ele quer me jogar lá embaixo. Não! Ei, sargento! Ei, sargento! Não! Ei, sargento! Ei! Bora, bora. Cadê? Ai! Coitadinho do Didi! Olha aí, ó! Já vem cabeludo! E já vem tingidinho, não precisa tingir em casa mais! Ô, oh, coitadinho! Olha aqui que ele... Durinho, durinho, ó! Coitado! Eu falei! Eu falei que eu ia acabar com a raça desse palhaço! Pra nunca mais! Olha aqui o palhaço! Olha o fantasma dele! Ah! Olha isso! Oh, rapaz. Olha o que, que o senhor fez, sargento. Ué, que diabo é isso aí? Olha aí, ó. Tá ué. Até maquiadinho, ó, sargento. Ué, já virou múmia? Já. Ué, eu joguei no chão. Ué, ô, Dedé. Ei. Se o Didi não tá aqui... Não sei. Aonde é que tá esse molecão? Ô, Didi! Aqui, seu bundão! Ah, é? É, agora eu te mato. Ah. Agora eu te mato. Não, não. Que é? Não me mate, sargento. Agora tu morre. Não faço, não. Agora tu morre. Eu quero morrer, mas eu quero fazer o meu último pedido. Faça. Sabe qual é o meu último pedido? Olha. Vem no colo, vem no colo. Não beija, não. Não beija, não. O último pedido, qual é? Eu posso fazer meu último pedido? Faça. Eu vou ver como é que estão as doações do programa Criança Esperança. É. Vem de lá.
por favor. Leilão. Ah. Ô, filho. É tua Renatinha? Boa noite, Didi. Boa noite, Dedé. Tudo bem? Boa noite. Vocês estão assustados? Estão achando que colocaram o VT errado? Não é nada disso, não. Uma surpresa, né, gente? Por favor. Olha, eu vim aqui em nome de toda essa galera que está aqui no ginásio do Ibirapuera, em nome de todo mundo que está acompanhando essa festa, dar um grande abraço e os parabéns pelos 30 anos de Trapalhões, não é verdade, gente? 30 anos de Trapalhões. Merece uma comemoração especial, vocês não acham? Ah, você não acha? Eu já estou muito feliz com a presença do público. Isso aí, para mim, já é o maior presente que eu já ganhei nesse dia. É, isso aí. Agora, quero é o seguinte. Aniversário precisa de bolo. Cadê o bolo? Cadê o bolo? É. E também aniversário precisa de parabéns a você. Vocês não acham? Então vamos levantar, gente. Vamos levantar. Vamos cantar o parabéns dos Trapalhões. 30 anos. Vamos lá? Parabéns a você. Muito obrigado, eu não esperava isso. Na verdade, a gente saiu uma coisa e você veio com outra. Eu chamei a Leilani e entrou a Renata. E, na verdade, tudo isso que a gente faz, como eu disse aqui no começo do programa, nós temos que ter 30 anos mais para agradecer a todo o povo, a criança brasileira. Ele merece. Ele merece. Parabéns. Obrigado. E a velhinha? Assim, as crianças têm muito a falar para vocês. Umas crianças que querem dar um recadinho ali, hein? Beijo, Didi! Didi, você é um grande amigo e um beijão. Queria mandar um beijo pro Didi. Eu achei ele muito legal. Eu acho legal, porque ele tá ajudando as crianças. Didi, um beijo. Dedé, um outro muito grande. Muito obrigado, Didi. Acho que ele tá fazendo uma coisa boa, né? Essa campanha do Criança Esperança. O Brasil inteiro gostaria de estar falando aqui, de estar agradecendo aos Trapalhões pela alegria que eles trazem pra gente. Parabéns. Um beijão pra você, Dedé e Didi. Eu gosto de estar falando porque ele diverte muitas crianças. Eu gosto do Didi e eu assisto todo dia ele. Eu gosto muito de você. Valeu, Didi. Didi, eu te amo muito. Didi, um beijo na cara. Quando eu era pequeno e quando meus pais eram pequenos, os Trapalhões já eram famosos. E agora eles continuam famosos graças ao Didi e graças ao Dedé. Um beijão pra vocês. É isso aí. Tchau. É isso aí. E assim, tem dois grandes amigos, o Renato, do Dedé, que fazem questão de comparecer no palco para uma homenagem. Suzana Vieira e Marcos Frota. Olá, fofinho. Placa linda dizendo o seguinte: ao Dedé Santana, o reconhecimento do Fundo das Nações Unidas para a Infância, a Unicef, pelos 30 anos de alegria proporcionados pelos Trapalhões. As crianças, os adolescentes e os adultos do Brasil beijam a história e o talento de Dedé Santana! Thank you.
Trapalhão. Em nome da TV Globo, em nome de todos os atores do Brasil, atores que trabalharam com você, atores que trabalham com você e atores que aprenderam com você. Muito obrigada. É muito talento, né, gente? É muita generosidade, é muito companheirismo, é muita beleza. Muito obrigada do fundo do nosso coração. As crianças agradecem. Um beijinho, gente. Obrigada, Deus proteja. Suzana. Obrigada, Marcos. Beijo, gente. Até já! Agora, Didi, uma coisa assim que todo mundo se pergunta, né? Qual o maior sonho do Didi hoje? Meu maior sonho? Eu já sonhei muito, já realizei muitos sonhos na minha vida. Inclusive esse que está aqui acontecendo, na verdade. A gente trabalha para ter o reconhecimento e o carinho de tudo. Eu já tenho tudo na vida, eu não preciso mais de nada, de coisas materiais. Tudo que eu fiz foi em benefício do meu trabalho e algum tempo que me sobrou por essas crianças que não tem a quem pedir. Mas eu, meu maior sonho nesse momento, agora, aqui nesse palco, é todos nós juntos, nós estamos aqui, pessoal de casa, é construir um teto de telha em telha, cada um botar uma telha para cobrir o grande telhado dessas crianças que não tem um lar, não tem uma casa. O único teto que tem são as estrelas. Esse é o meu sonho. É, Didi, e para o teu sonho, pouco a pouco você vai realizando, né? E para mostrar isso para as pessoas, eu gostaria de chamar algumas crianças que têm uma coisa muito especial para te falar aqui no palco. Essas crianças, gente, essas crianças, Renato, moravam na rua e com a ajuda sua, através do Criança Esperança, hoje tem um lar. Conseguiu tirar da rua, Dedé. É, na verdade é isso, mas a miséria e a fome estão aí presentes, né? Eu espero que ele não faça mais parte do dia a dia dessas crianças. Né? É isso aí, então vamos continuar a nossa festa no Criança Esperança. Vocês, Leilani Neubert. Vamos lá, Renato. Bom, em primeiro lugar, vou me juntar aí ao pessoal para dar um parabéns a você pelos 30 anos dos Trapalhões e dizer que realmente é um prazer enorme a gente poder estar participando dessa festa, vendo você continuar assim a emocionar a fazer a gente rir, a fazer as crianças do Brasil inteiro tão felizes com o teu trabalho. Então vamos aos números dessa campanha. 11º ano da campanha Criança Esperança e as pessoas estão ligando, estão correspondendo e nós já recebemos 318.132 telefonemas. As doações estão quase em 2 milhões, já são R$1.891.092 em doações. Nós vamos lembrar agora para você que está em casa os números para ligar para ajudar uma criança, para dar esperança a mais crianças brasileiras. Para doar R$ 3,00, você deve discar 0800-99-1003. Para doar R$ 7,00, diz que 0800-99-1007. E para doar R$ 15,00, ligue 0800-99-1015. Ligue para a gente, dê esperança a uma criança, né, Renato? Assim a gente vai conseguir ter um país melhor.
Leilani. Você é sempre bem-vinda aqui. Muito obrigado por essa emoção, por essa surpresa que já chegamos a quase 2 milhões de reais. E as pessoas, continue. As pessoas podem ligar até domingo que vem. Com certeza, com as pessoas ligando, da maneira como estão ligando, nós vamos conseguir bater o recorde do ano passado, que foi de acima de 6 milhões de reais. E olha, o estado que está na frente nas ligações e nas doações é São Paulo. Aplausos! São Paulo! E os outros estados, vamos reagir! Vamos reagir! Agora vamos trazer duas pessoas, dois colegas maravilhosos, que têm uma mensagem importante para vocês. Humberto Martins e Carolina Ferraz! Boa noite a todos vocês. É uma alegria estar aqui nessa grande festa, essa contribuição maravilhosa, um evento digno, magnífico de fraternidade e solidariedade. Obrigado a todos pela presença. Eu queria dar um recado muito importante a todos vocês aí e a todos vocês em casa. Somente 5 de 100 crianças que vivem nas ruas estão totalmente abandonadas, sem uma casa, sem uma referência familiar. 80 destas crianças trabalham para se sustentar e ajudar aos seus familiares. 10 são pedintes e outras 10 vivem no vandalismo e na marginalidade. Mas não é difícil de nós resolvermos o problema dos nossos meninos e meninas de rua. Basta amor, carinho para com essas crianças, não é? Solidariedade, estender a mão para elas e respeitar o estatuto da criança e do adolescente. Coisa importantíssima, isso é fundamental. Mas existem outras coisas que também são importantes. Por exemplo, a falta de água tratada e de esgoto é uma coisa perigosíssima para a saúde de todos nós adultos. Imagina então o que não é isso para as crianças. Porque as criancinhas ainda não têm o corpo amadurecido o suficiente para lidar e para enfrentar todas as doenças, mas vocês podem ajudar os seus filhos. Por exemplo, se você ensinar o seu filho a lavar a mão sempre antes de comer, a lavar a mão sempre depois de sair do banheiro e, principalmente, ferva sempre a água que você vai tomar na sua casa. Com essas medidas simples, você já vai evitar uma série de doenças na sua família. Essa é a nossa mensagem. Boa noite. Alegria, vamos lá! Alegria, que Deus abençoe vocês. Vamos agora aplaudir e receber, de braços abertos, um grande conjunto, grandes músicos. Roupa Nova com vocês! Vem dançar.
Parabéns, hein? Parabéns a vocês que, de certa forma, estão ajudando ao próximo. Parabéns, Brasil. Um beijo no coração de todo mundo. Obrigado, parabéns. João Paulo. Obrigado, Daniel. Obrigado a você, Didi. Parabéns pelo que você é. Parabéns pelo que você tem feito para o nosso Brasil, para as crianças do nosso Brasil. Muito beijo, obrigado. Um beijo no coração de todos. Olha aí, pessoal. Quando a gente viaja no mundo da fantasia, como nós estamos viajando agora, não é surpresa encontrar uma fada. Vocês já viram uma fada de perto? Eu já vi. Está aqui atrás. Ela está chegando. Ela está chegando. Está chegando. De vida da criança brasileira. E nós vamos conseguir. Por quê? Depende de nós que o circo esteja armado, que o palhaço esteja engraçado, que o riso esteja no ar. Sei que a gente precise sonhar. Que os cantem nos galhos, que as folhas bebam orvalho, que o sol descortine mais as manhãs. Depende de nós, que já foi ou ainda é criança, que acredita ou tem esperança, que faz tudo pra um mundo melhor. Em nome de todas as nossas crianças, do nosso futuro. E eu tenho certeza que com a ajuda de cada um de nós,
o nosso futuro vai ser lindo. Em nome das nossas crianças. Valeu, gente! Obrigado, pessoal. Um grande dia. Tem um negócio que é o seguinte, o nosso estado aí, ó, Minas Gerais, queria mandar um toque aí pro pessoal. Tá perdendo em ligações para Rio e São Paulo. Vamos ligar mais aí, minerada. Vamos garantir essa aí. Olha aí. Falou o conterrâneo. Isso aí. Obrigado. Um grande beijo para vocês. As crianças agradecem, tá? Valeu, pessoal. Um abraço. Sejam felizes. Os Skanks. Da poltrona. O Brasil mostra seu amor pelas crianças.
Vamos ver como é que está o placar das doações. Leilane Neubart, venha de lá, querida. É, vamos lá, os mineiros cobraram aí a participação de Minas, mas os paulistas estão na frente, Renato. Nós já recebemos, temos a notícia para informar para você, uma boa notícia. Nós já tivemos mais de 414.917 telefonemas. As doações já chegaram a R$ 2.456.539. É um monte. Muito obrigado, Brasil! Olha, é bom, a gente queria lembrar para vocês que esse dinheiro, ele é repassado inteiramente pela Telebrás, a Unicef, e o Unicef aplica esse dinheiro todo ele, aqui mesmo no Brasil, em programas de ajuda às nossas crianças brasileiras. Por isso, vamos relembrar os números. Você em casa pode doar 3, 7 ou 15 reais. Ligue quantas vezes você quiser, ligue quantas vezes seu coração mandar. Vamos lembrar os números, hein? Para doar 3 reais, você deve ligar 0800-99-1003. Para doar 7 reais, disque 0800-99-1007. Para doar 15 reais. Ligue 0800-99-1015. Renato. Muito obrigado, querida. Vamos ver se nós batemos o nosso recorde. Com certeza. Se Deus quiser. Com a sua ajuda também, sua simpatia. Leilane esteve presente com a gente nos 25 anos dos Trapalhões. Muito obrigado. É bom relembrar isso e agradecer sempre. Foi um super prazer naquela época e está sendo de novo, Renato. Boa noite. É um imenso prazer estar participando do Criança Esperança. Continuem ligando, a contribuição de vocês é muito importante. Vamos cuidar das crianças brasileiras. Obrigada. E agora com vocês, Chitãozinho e Xarará. Se você ama, não tenha medo, diga pra ela sem pensar. Se você gosta, se você sonha, diz só pra ela o que você quer escutar. Porque segredo, se o segredo é amar, é assim um homem. Diga pra ela.
que chora à toa e não controla a emoção. Juntos. É uma criança que alguém precisa dar a mão. Assim. Brasil, que maravilha, que prazer para nós estarmos aqui mais uma vez no Criança Esperança. É isso aí, Chitão. Criança, a esperança do Brasil, é ou não é? Essa é a nossa nova música, Coração Sertanejo. Chão, no coração do sertão encontrei meu lugar. Tem peão de boiadeiro que vive a laçar. Tem tanto amor verdadeiro que nunca vai voltar. Lendas de animais, aves, flores, desafios, este é o meu lugar. E no final do dia, o fogo faz companhia e um violeiro toca pra gente sonhar. Segura, piano! Aqui não se
Chora viola. Este é o meu lugar. E no final do dia, o fogo faz companhia e um violeiro toca pra gente sonhar. Aqui não se vê tristeza, em meio à natureza. No coração sertanejo é que é o meu lugar. Aqui não se vê tristeza, em meio à natureza. No coração sertanejo é que é o meu lugar. No coração sertanejo é que é o meu lugar. Andei, andei, andei até encontrar. Obrigado. Valeu, gente, um beijo. Fiquem com Deus, tchau. Tchau. E com vocês, Tony Ramos. Muito boa noite. Boa noite. O Estado tem a obrigação de dar ensino fundamental, obrigatório e gratuito a todos. Tem que dar atendimento especializado e educação aos deficientes. O Estado tem que dar creche e pré-escola a todas as crianças desde que nascem até que completem 6 anos. E ainda tem que dar material, transporte, alimentação, assistência à saúde de todas as crianças e jovens que precisam. Eles têm direito a ter uma escola gratuita. Essa educação gratuita tem que ter qualidade para que eles possam ter uma oportunidade justa. Assim é, porque os direitos também existem para proteger essas crianças contra as ameaças e violências contra si e a seus direitos. Cumpra e ajude a ser cumprido o estatuto. O Brasil precisa de todos os seus filhos para que possa ser aquele país que todos nós sonhamos e queremos. Muito obrigado. Criança Esperança, continue. Continua agora com o querido Latino. Sobre as margens desse meu país, menores que não têm onde dormir, pobreza, muita fome, solidão, amargura que corrói meu coração. Crianças espalhadas pelas ruas, abandonadas, pobres criaturas que não pediram a Deus para nascer, querendo seu direito de viver. Meu
espalhadas pelas ruas, abandonadas, pobres criaturas que não pediram a Deus para nascer, querendo seu direito de viver. Obrigado. Boa noite, pessoal. Daqui a pouco, bom dia. Chegou a hora de agradecer a vocês. Vocês que vieram de longe. Vocês que pagaram um ingresso muito caro. Mas que, na verdade, trouxeram alegria para nós. Vocês foi que nos deram alegria. E não nós a vocês. Sem vocês, esse programa não teria o sucesso que ele tem todos os anos. Estão preparados? Nessa nossa caminhada pelo tempo, no mundo da fantasia, a gente encontra fadas, encontra príncipes, princesas. De repente a gente encontra o astro maior, aquele que nunca falha, nunca falhou quando a gente chamou aqui, quando a criança chamou, ele sempre está presente. Quando não pode vir, ele faltou uma vez apenas, ele veio em videotape. Então, para todos vocês, o momento maior do nosso programa, o nosso querido rei Roberto Menino. Quando eu quero falar com Deus, eu apenas falo. Quando eu quero falar com Deus, às vezes me calo e elevo meu pensamento. Peço ajuda no meu sofrimento. Ele é Pai, ele escuta o que pede o meu coração. E então
seguindo Jesus. É tão lindo falar com Deus em qualquer momento. Deus que vê uma folha que cai e é levada ao vento. Não existe onde Ele não esteja. Ele pode escutar nossa voz. Deus no céu, Deus na terra, onde seja, está dentro de nós. A verdade e a vida é você. Por isso
Obrigado. Obrigado. Obrigado a você, grande rei. Colaborando com essa campanha da Unicef, continuando telefonando a todo instante. Toda criança merece um telefonema nosso, né? É isso aí. Obrigado, Renatão. Obrigado, grande rei. A gente sabe de você, o sacrifício que faz, pra vir sempre aqui. Que Deus te abençoe sempre. As crianças vão te abençoar. As daqui, as lá de cima. Um grande beijo, Roberto. É emocionante. Grande Roberto, a gente fica muito sensibilizado em saber que ele cortou qualquer compromisso para vir aqui dar o seu carinho às crianças que precisam. E agora também queria homenagear um grande amigo nosso, fazer uma homenagem. Pode vir no VT, por favor. O Unicef criou em 1986 um prêmio que reúne duas palavras que se associam com perfeição: criança e paz. Com o objetivo de homenagear e enaltecer pessoas ou instituições que se coloquem a serviço da criança e do adolescente. Hoje, comemorando 10 anos de sua criação, este troféu foi destinado a uma pessoa que não está aqui para recebê-lo pessoalmente, mas que aqui se encontra em espírito e luz, nesta festa que ele ajudou a criar com devoção e generosidade. O prêmio Criança e Paz 1996 pertence a João Carlos Magaldi, diretor da Central Globo de Comunicação. Nosso companheiro Magaldi nos deixou dia 17 de junho passado, sem saber que preparávamos para esta noite uma homenagem ao seu trabalho. Magaldi, nós convidamos agora seus netos para receber o prêmio Criança e Paz em seu nome. Vamos aplaudir. Muito obrigado. Um beijo a todos vocês. Pelo que o vovô fez, vovô foi o criador desse programa, vocês sabiam? Vovô, há 11 anos atrás, ele sentou numa mesa, escreveu e criou o Criança Esperança. Agora eu queria, olha aqui quem chegou, Gugu e Carolina. Pegando o prêmio Criança e Paz, por tudo que Magaldi fez, não só pelo Criança Esperança, mas pela Rede Globo de televisão. Isso aí, Magal, onde quer que você esteja, nós dedicamos a você de todo o coração. Amigo, que esse prêmio signifique o reconhecimento por todos os sorrisos que você ajudou a levar ao rosto das nossas crianças. Receba também, Magaldi, o nosso carinho e a nossa emoção pelo grande amigo que você sempre soube ser. Isso aí. Magaldi, naturalmente, está com muita alegria vendo os netinhos receber o seu prêmio merecido. E aqui eu vou chamar Aline Barros para dedicar esse encerramento e todo esse programa ao Magaldi. Em forma de canção, Aline vai encerrar e agradecer a todos vocês numa maravilhosa canção. É você, Aline. Solução pelas ruas.
Enfim, toda a equipe do Criança Esperança. Muito obrigado e até Criança Esperança 97!